Propriamente com estudo de dinâmica. No caso, inicialmente, a gente vai ver dinâmica de partículas. Então, até o momento, você fazia, a gente estava fazendo o seguinte, a gente tomava um vetor posição. Esse vetor posição podia ser representado tanto em base inercial, tá? quanto em base móvel. Esse cara, a gente estava parametrizando ele com componentes. Cartesianos, claro que isso aqui poderia estar parametrizado em função de ângulos, por exemplo, de sequências de ângulos, dependendo do giro que eu tinha, podiam ser os ângulos de Euler, certo? Ou ângulos de Cardan. Só que você não sabia como, é, como são essas funções aqui. Ou seja, se você tomasse o um sistema inercial x, y, num ponto O, se você tomasse aqui um ponto A, podia ser uma partícula. Com massa m, por exemplo, esse vetor posição tinha uma variação ao longo do do tempo. Então, você mudava a configuração, essa configuração do R poderia estar alterando. Então, cada instante de tempo, isso aqui estava numa posição. Então, isso tem que ficar claro. O vetor posição não é um negócio ali invariante, ele varia com o tempo. Tanto varia que a gente fazia o que com o vetor? Calculava as taxas de variação. Nos interessava calcular a velocidade que era a taxa de variação desse vetor, e nos interessava também a aceleração desse cara, que era a taxa de variação dessa velocidade aqui. Só que você não sabia como que era, como eram essas funções, como eram essas funções para poder parametrizar essa trajetória aqui no espaço, porque você não tinha nenhuma informação de qual era o esforço agindo no sistema. Para provocar essa mudança do estado de movimento. Em dinâmica, que é a parte que a gente começa agora, a gente tenta começar, a gente vai começar a tentar responder essas perguntas. Claro que com idealizações simples. Primeira idealização que a gente vai fazer nesse início é que eu vou assumir tudo envolvendo partícula. Vou envolver também em algum ponto sistema de partículas. Já vou falar algumas coisas de sistema de partículas. Mas em dinâmica propriamente dita, eu vou ver só partícula nessa, nessa parte do curso por enquanto. tá? Depois, na sequência, a gente entra em corpo rígido. Claro que sistema de partículas pode ser um caso particular de corpo rígido. O sistema de partícula pode ser um corpo rígido formado por um número finito de partículas. tá? Bem, a primeira ideia é a gente ver o seguinte: o que é uma partícula? Basicamente, partícula é um, é um, um cara, o que eu estiver analisando, tá? Eu vou assumir que a massa é concentrada num ponto só, toda a massa. Então, a primeira idealização da partícula é a massa, é uma massa concentrada, tá? É uma massa concentrada, certo? E a dimensão da partícula é desprezível, tá? Então, não, não, a partícula não precisa saber raio, comprimento, não precisa saber nada disso, ela é desprezível, é um ponto material. Ali no, no espaço, tá? um ponto material no espaço. Se é um ponto material no espaço, tem algo bem interessante. Se você o, observa a partícula, você tem ali todas as forças agindo na partícula, todas essas forças agem no mesmo ponto. Consequentemente, a partícula não gira com relação a, a, a ela mesma. Ela pode girar, mas num ponto fora dela. Ou seja, isso aqui pode girar, mas com um ponto fora com relação ao ponto O. Agora aqui não, ela não tem, ela não rola em, em torno de nenhum eixo dela, porque ela não, não tem, ela não tem dimensão, tá? Isso traz uma simplificação que eu não preciso envolver torques, não preciso envolver momentos, tá? Isso vai simplificar a nossa a nossa vida aqui, certo? Então, é, para eu estudar como esse vetor que define as coordenadas de uma partícula no espaço, a primeira coisa que eu tenho que fazer é definir algumas grandezas, ou melhor, relembrar algumas grandezas que você já viu quando você fez o curso de física 1. Você teve contato com algumas grandezas que ajudam a responder essa questão, tá? Você viu lá três as três leis de Newton, primeira lei, segunda lei, terceira lei. A gente vai usar aqui em dinâmica todas, mais mais a segunda lei, certo? Só que antes de ver a segunda lei, que é uma lei que envolve cálculo de taxa de variação, eu preciso definir o principal ingrediente dessa parte dinâmica, por enquanto, que é a definição de momento linear. Talvez você tenha visto com o nome de quantidade de movimento, tá? Quantidade de movimento. Eu vou chamar aqui, por de momento linear. A definição de momento linear. Vou pegar o nosso velho conhecido sistema inercial x y tudo que eu fizer aqui hoje eu vou fazer sempre na base inercial sempre com relação à base inercial consequentemente eu não vou ficar colocando nos vetores o i aqui tá quando eu colocar o i aqui ou quando eu colocar um b é porque eu estou trabalhando com duas bases agora no momento eu vou trabalhar só na base inercial então não vou colocar esse índice aqui embaixo, aqui, para dizer que você já está entendendo que a base é inercial. Vou tomar um vetor posição R, que vai da origem desse sistema inercial com a base IJK até uma partícula. Então aqui eu tenho no ponto A uma partícula com uma massa M. Tá? Uma massa M é uma massa concentrada no ponto A, Claro que, como é um problema dinâmico, isso aqui está. Essa trajetória está variando ao longo do tempo. Como ela está variando? Não sei se ela está variando com velocidade constante ou com velocidade variando, velocidade, ou seja, se ela está sendo acelerada ou não. Não me interessa por enquanto ver isso. O que me interessa observar é que tem um vetor velocidade da partícula A e esse vetor velocidade. Quem que ele é? A taxa de variação do tempo do vetor posição. Tá? Esse camarada eu posso calcular ele derivando o R, estou na base inercial, posso derivar o R. Ou fazendo o quê? Calculando aquela expressão: velocidade da origem da base imóvel, mais os giros que ele tem aqui, mais termo de velocidade relativa. Vou deixar só R ponto, porque eu não sei como é que vocês ser esses movimentos, porque eu estou fazendo de uma forma geral. Estou tá? fazendo uma forma geral. O que eu sei aqui. É é que se isso aqui está com uma trajetória aqui no espaço, provavelmente esse vetor está apontando o quê? algum lugar aqui, concorda? Tem então, um vetor ali está apontando para alguma, alguma direção. Tem tá? então, um vetor ali que tem os seus componentes, obviamente o que? Tem os seus componentes VAX, VAY e VAZ. Claro que como R é uma função do tempo, eu não sei. Esses caras eu também não, não sei. O que é interessante você ver é observar que eu posso definir uma grandeza física chamada momento linear. O que é o um momento linear? O um momento linear é uma grandeza vetorial que faz uma unificação onde eu coloco na informação da além da informação da velocidade que eu estou vendo que está variando. A velocidade diz que o vetor posição está variando. A velocidade diz isso. Eu vou pura e simplesmente jogar a informação da massa, a informação da inércia, tá? Vou dar que tá variando a partícula tá variando a sua, a sua trajetória, tá com velocidade e com uma massa. Ou seja, quem tá variando a posição é uma massa, tá? Momento linear é isso. Então momento linear é, vou chamar dessa partícula A momento linear. É um p, tá? Um PA, Vou falar um, um p minúsculo. É pura e simplesmente massa multiplicado pela velocidade da, ou seja, a é massa multiplicado por r ponto. Ou seja, qual que é o sentido e qual que é a direção do momento linear? A mesma da velocidade, porque a massa é um escalar. A massa é um escalar. A massa não é nada, não é vetoria, A massa é um escalar. É a mesma coisa de você pegar um vetor e multiplicar um vetor, um vetor A por um lambda real. Tá? O que, que você faz? Se a massa for menor que 1, o que, que você fez com o vetor? Reduziu o tamanho. Se a massa for maior que 1, aumentei o tamanho. Então, é como se fosse uma constante de proporcionalidade que você aplica em quem? No vetor velocidade. Onde ela está no desenho? Acompanhando a velocidade. O momento está aqui, ó. O momento linear da partícula com massa m, a partícula A, é um vetor PA que acompanha a velocidade. Ponto. Por simplesmente isso daí.